Quantos anúncios pretos estão ali? Conte aí comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, será? Olha, cena bonita. Será que são filhotes? É nada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tentei encostar um pouquinho para ver mais de perto. Daqui tá melhor. Olha a cambada. Nove anúncios pretos. Encostar mais um pouco, né? Agora ficou melhor. Olha. Já viu água assim antes? Três, seis, sete, oito, nove, dez. Dois, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Vigi. Bem mais do que eu imaginava. Ficou juntinho, ó, você nem vê, ó. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 anúncios pretos. Cena linda do nosso sertão da Bahia.